Olá, pessoalzinho lindo do meu canal, boa noite, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sei que já está tarde, sei que prometi entrar ontem, mas ontem eu não tive internet suficiente, estava muito ruim. E hoje eu fui participar de uma feira cultural e acabei me atrasando. Então, estou aqui para fazer um vídeo rápido para atualizar o nosso canal e dizer para vocês. Não me deixa, não me abandona, eu sempre apareço. Eu posso demorar, mas acaba aparecendo. Já vai curtindo, compartilhando, se inscrevendo nesse canal, acaso seja a primeira vez que aqui você esteja. E olha só, meu povo lindo, maravilhoso, a eleição de Flávio Dino para o Supremo Tribunal Federal. Eleição não, né? A sabatina, que foi aprovado. O nome de Flávio Dino para assumir a vaga de ministro do Supremo Tribunal Federal ainda vem dando pano para manga. Já tem alguns dias, né? Foi dia 13, já tem 3 dias, e mesmo assim vem dando pano para manga, principalmente para o Marreco de Maringá. Por quê? Porque o Marreco de Maringá participou de reuniões da direita. Provavelmente, né, sendo instruído, incentivado a não votar favorável ao Flávio Dino, e ouviu todos os planos, né, todas as confabulações, as articulações para vencer, o Flávio Dino. E aí, eis que no dia da votação, o que que o Marreco faz? Ele trata Flávio Dino a pão de ló, inclusive com palavrinhas no pé do ouvido, sorrisinhos para um e para o outro lado, e isso só fez detonar e azedar ainda mais a relação que o Sérgio Moro tem agora entre os bolsominions, né? Que está cada dia no vinagre. Então, Sérgio Moro participou de reuniões à direita para derrotar Dino. Mas na hora da votação, tudo indica que ele votou mesmo, foi favorável a Flávio Dino. E este, né, ou seja, o Flávio Dino, consegue passar pela sabatina e tem seu nome aprovadíssimo para assumir a vaga deixada por Rosa Weber. E Brasil registra crescimento no número de grupo de extrema-direita. Aponta a ativista Antônio Izupério, revela que são mais de 500 células extremistas, principalmente na região sul e sudeste do Brasil. Isto é muito grave. Como eu sempre falava, vencer o Bolsonaro era a tarefa mais fácil, né? Vencer o bolsonarismo é que é difícil, porque o bolsonarismo é a representação de todo o preconceito, de toda a misoginia, de toda a homofobia, racismo, machismo e tudo que não presta que o Bolsonaro incentivou, né? E daí nós estamos pagando e vamos pagar ainda por décadas esse grande mal que é essa seita, né? Porque é praticamente uma seita chamada de bolsonarismo. Sigamos aqui então para a próxima notícia. E jurista Pedro Serrano diz que Dino tem a missão de ser uma voz lúcida no Supremo Tribunal Federal contra a destruição de direitos. Pedro Serrano então julga que Flávio Dino deve fazer uso da sua oratória, do seu bom humor, mas, acima de tudo, da sua grande competência para estar à frente do Supremo Tribunal Federal, ajudando a todos a apaziguar, a trazer paz para o país, né? Todos nós sabemos o quanto que o Supremo Tribunal Federal e o governo Lula é atacado cotidianamente pela extrema-direita, que não se cansa de paga mico, né, de tudo quanto é tamanho, mas que acha que
todos têm que rezar ainda pela sua cartilha, né? A cartilha da maldade, a cartilha conservadora, a cartilha que não tolera as diferenças, que não tolera o amor, né? A diversidade, o compartilhamento de ideias tão presentes do lado da esquerda. E o Brasil, pessoal, bate recordes, continua batendo recordes na questão da temperatura. Nós já estamos aqui praticamente no verão, né? O verão começa ainda nessa semana, dia 22 ou dia 23, mas as altas temperaturas já mandam o recado do que será esse verão, que com certeza vai bater recordes de temperatura. E com isso, faz-se necessário que nós tomamos mais cuidado com a nossa saúde, bebendo bastante líquido, passando protetor solar quando for sair todos os dias, né? Pois as temperaturas não estão de brincadeira e cada vez mais a ideia é que seja piorada essa situação climática, né? E por isso nós devemos sim tomarmos o máximo de cuidado. Fora isso, manter também a questão da proteção, né? Das águas, não deixar a proteção aí da dengue, né? Da chikungunya, não deixar de maneira nenhuma água parada, né? Então a gente tem que se cuidar e muito para que não adoeçamos aí e tenhamos problemas sérios, né, com a questão da saúde. Olha só, Lula teve hoje aqui em São Paulo, né, participou de um evento com o Guilherme Boulos. Todos nós sabemos que no ano que vem o PT tem que manter a sua palavra, né? Palavra empenhada ao Boulos de não botar candidato e de apoiá-lo na eleição para prefeito aqui de São Paulo. E é isso que Lula está fazendo desde já. E então, Lula também está vendo grande oportunidade nessa vinda a São Paulo para estar também apaziguando os ânimos, né? Teve com o governador Tarcísio de Freitas e tiraram uma foto, Geraldo Alckmin, Lula e o Tarcísio, na intenção aqui de, aos poucos, ir restabelecendo a paz, né, a normalidade das relações políticas que nós estamos vivendo. Como anunciou o próprio presidente Lula ao posar para a foto, a foto é um momento extraordinário, que traz aí Geraldo Alckmin, Tarcísio de Freitas e Lula. Cerimônia de entrega de recursos dos bancos públicos para obras nos estados, no contexto do programa de aceleração do crescimento. Não tanto pela foto rotineira, mas pelo significado simbólico e político de que a foto traz. Oferecer primazia da palavra ao governador, solicitar foto, posar com Tarcísio. Para Lula, essas devem funcionar para o bem da população. As instituições, né, devem funcionar para o bem da população. E nada mais importante, diz o nosso presidente, do que a gente apaziguar os ânimos. O presidente se lança numa disputa que exige força para lograr sucesso, que é mudar o clima. Desde os palcos dos palácios, os plenários, a casa dos legislativos, até as relações na família. Então, a intenção de Lula nada mais é do que trazer, né, a paz ao Brasil, que isso é muito importante. Nosso querido Lula sempre chamando a atenção, né, de que o Brasil não precisa de nenhuma violência, né? Nós precisamos de livros. Nós precisamos de paz. Em palco com Boulos, em São Paulo, Lula assina obra do Minha Casa Minha Vida em ocupação do MST.
No primeiro evento, dividindo palco com Guilherme Boulos, desde que o deputado federal lançou pré-campanha para disputar a Prefeitura de São Paulo. Aliás, o Boulos vem sendo apontado nas pesquisas em primeiro lugar, né? Com uma margem até razoável com relação ao atual prefeito, que cá para nós não está fazendo absolutamente nada nessa cidade, né? E com certeza, se tudo continuar assim, Boulos vai ganhar a eleição aqui em São Paulo, porque se tem uma coisa de bom aqui em São Paulo é que a capital é mais voltada para a esquerda do que o interior, né? O interior é o contrário. Então, o presidente Lula assinou no início do evento um novo empreendimento do programa Minha Casa Minha Vida em Itaquera, zona leste da capital de São Paulo. Na solenidade foi firmado o contrato de obras de um empreendimento em parceria com MTST, do qual Boulos é uma liderança. Os 2,6 mil apartamentos serão construídos no terreno da ocupação Copa do Povo, abandonado há 20 anos antes de ser ocupado pelo movimento às vésperas da Copa do Mundo em 2014. Além de Lula, estavam naquele lugar o presidente da Caixa Econômica Federal, os ministros Fernando Haddad, Marina Silva, Jader Filho, Paulo Teixeira, e Alexandre Padilha. Depois da fala de uma moradora da ocupação, que tirou uma foto com Lula segurando a bandeira do MTSP, ao som de olê, olê, olá, Lula, Lula. Por parte do público, quem tomou a palavra foi o próprio Guilherme Boulos, que agradeceu a presença de Lula por estar devolvendo a esperança para o povo mais pobre deste país. O Guilherme chamou a atenção, do ato de um exemplo contra o preconceito, né? Lula citou a ausência, apesar de convidados, de Tarcísio de Freitas, que não se dirigiu, de Ricardo Nunes, né, ou seja, o governador e o prefeito da cidade de São Paulo, logicamente que convidar, né, a gente convida, mas eu acho que é mais por uma questão assim de desencargo de consciência, né, porque Tarcísio e o Ricardo Nunes jamais compareceriam, né, nesse movimento aqui do MTST, do Boulos e do Lula. Então, nosso querido presidente está aí dando o pontapé inicial, né, na campanha do Guilherme Boulos, aonde ele, Lula, funcionará como cabo eleitoral, né? E o PT não colocará candidato nessa eleição, porque foi um acordo lá na eleição de 2022 para que o Boulos retirasse a sua candidatura, apoiasse o Lula. E agora em 2024, o Lula apoiasse, né, o Guilherme Boulos e não desse, e não colocasse, digamos, candidato para a eleição. E a Argentina, hein? A Argentina tem um novo protocolo de segurança que proíbe manifestações de rua e aumento de repressão. A Argentina está indo de mal a pior e o governo do Milei mal começou, né? Infelizmente, não foi por falta de exemplo, nem por falta de aviso. Então, nessa sexta-feira, o governo de Javier Milei publicou um severo protocolo que busca limitar e reprimir os protestos sociais na Argentina. Se tomarem as ruas, haverá consequências, advertiu Patrícia Burrich, ministra da Segurança, durante uma coletiva de imprensa. Ora, isso é uma verdadeira ditadura, né? A ditadura de que os bolsonaristas culpava, né? Ou queria dizer que o Lula iria impor no país. Agora me diga, eles disseram que iam embora para a Argentina. Será que eles não foram, não? Será que não querem mais ir? Deveriam já estar lá, né?
Trata-se da primeira medida adotada pelo governo de extrema-direita após anúncio na terça-feira de um duro programa de austeridade que afetará principalmente os setores mais pobres da sociedade. Sem medidas compensatórias para os setores populares frente ao ajuste, a ameaça de maior repressão aparece como a única política do governo para enfrentar o aumento dos conflitos sociais nos próximos meses, né? Ou seja, alimento já subiu 180% só no primeiro dia de governo do Milei, e agora essa medida de repressão coibindo os argentinos de irem às ruas. Agora vou dizer, argentino, eles não vão aguentar muito tempo em casa, não, porque todos os defeitos do mundo pode ter aquele povo, mas eles são muito mais politizados do que os brasileiros e muito menos paciente do que nós somos. Vamos assistir aí e esperar os próximos capítulos, que com certeza vai ter muita luta, muita resistência por lá. E olha só. Aqui, ó. Uso das câmeras pela polícia militar é imposição da realidade de violência, diz advogado do TJSP, que desobrigar a medida. Vocês sabem que agora que não é mais, né, tem uma liminar em São Paulo, que não são mais obrigados a usar as câmeras corporais durante operações relativas a ataques contra agentes. Decisão foi tomada pelo Tribunal de Justiça de São Paulo na última quarta-feira, onde negou um pedido da Defensoria Pública e da ONG Conectas Direitos Humanos. TJ decidiu cassar a liminar, desobrigando então os policiais a fazerem uso das câmeras, né? E quem ficou feliz foi o governo de Tarcísio de Freitas, que sempre foi contra as câmeras, né? Infelizmente, com certeza, a violência aumentará nos próximos meses. E olha só, seguindo aqui, deixa eu ver aqui. E o governo Lula, né, mira aumentar a arrecadação para zerar déficit em 24 e superar o ceticismo. Então vamos ver aqui. Apesar de ter conquistado o aval do Congresso a maior parte de seu pacote fiscal, o ministro Fernando Haddad encerra o ano sem eliminar o ceticismo dos economistas sobre a meta de zerar o déficit do governo em 2024. As alterações feitas pelos parlamentares nas propostas reforçam o questionamento sobre o potencial arrecadatório das medidas e a incerteza sobre a trajetória das contas públicas nos próximos anos. Mesmo sem acesso a projeções atualizadas no Ministério da Fazenda sobre o ganho potencial com as medidas aprovadas, especialistas em contas públicas afirmam que os números divulgados originalmente não serão alcançados. E é aí o Fernando Haddad, né? Por outro lado, diz que novas medidas poderão ser lançadas. Ele tem reiterado que continua em sua agenda de recomposição da base fiscal do Estado brasileiro, que na sua visão foi muito dilapidada, desculpa, nos últimos anos. Na verdade, é o Fernando Haddad, né, correndo atrás para provar de que ele é o ministro competente e de que o Brasil tem estabilidade fiscal, né, terá estabilidade fiscal, e não sofrerá ou não tomará qualquer medida contrária a esperada pelos tais mercados econômicos. Sem esquecer, claro, né, que em menos de um ano o governo Lula eleva a nossa economia de 12ª para a nona economia do mundo, né? Então isso já é
um grande avanço, e eu acho até que é uma grande medida de confiança entre os investidores, né? Significa que o Brasil está sim, né, melhorando e crescendo. Bom, sigamos aqui, vamos para a última notícia. Olha só, e o Alexandre o de Moraes, Alexandre Moraes, reage após ser interrompido por funk no Supremo Tribunal Federal. Vamos ver o que aconteceu. Ministro Alexandre Moraes deu gargalhadas quando um funk invadiu o plenário do Supremo Tribunal Federal por cerca de 15 segundos e levou quem estava presente aos risos. O ministro realizava a leitura de um voto na última quinta-feira na Suprema Corte. De acordo com Metrópole, o ministro Alexandre Moraes levou esse som, essa brincadeira aí, né, de boa. A vida te ensina lapidando o seu talento. O funkeiro aproveitou a situação inusitada e compartilhou o vídeo no momento em suas redes sociais. Quem não conhece é por estar sem internet. Escreveu no Instagram quando a repercussão de sua música. Então, assim, Alexandre Moraes aí mostrando que, apesar da sua posição austera, né, de ter que seguir sempre a liturgia jurídica dentro do Supremo Tribunal Federal, não perde nunca o bom humor, né? Isso é muito bacana. Então é isso, pessoal. Vou me despedindo aqui de vocês, pedindo desculpas mais uma vez pelo adiantado da hora e agradecendo a tua participação, pedindo para você mais uma vez curtir, compartilhar, se inscrever aqui no nosso canal, podendo ajudar financeiramente no Pix 2527916180. Qualquer valor já incentiva bastante, tá bom? Até o próximo vídeo e fui. Fazendo L sempre.